E Passa tem um a bagulho, de, aquele sentimento de você sair do país na imigração é um bagulho muito ruim, né? Porque você sabe que você não vai fazer nada de errado. Você é um cara do bem correto. Só que as pessoas começam a te perguntar as coisas, você começa a ficar com o cu na mão, né? É. Fala, onde você vai ficar? Você não vira sei, um sei, mentiroso, você é, precisa senhora, tá mentiroso. falando com a polícia. Não sei, não sei, senhor. Senhor, eu vou ficar aqui já vou... Mano, é mó horrível. O bagulho e, de... ainda. e você entende a xenofobia, né, mano? É, tá Ali baralho. você entende Aham. de verdade como... Qualquer outro ser de outro lugar não vale nada. Não é né? bem-vindo. Porque é louco, você chega em Londres tem ali assim, é. é ó, os cidadãos e o resto do mundo. Uhum. E aí você entra numa fila, cara, com muitas pessoas <laughs> diferentassas, né? Muitas culturas. De, mano, a mulher peidando no meio da fila, porque para ela é, é normal. um o, Você vê que cada um tem um jeito, falando gente, falando alto, gente que não olha para Pra ninguém ali, você vê e a forma que os caras te tratam ali é, é, é punk, né? Véio? Você é. fala, mano, sou nada, velho. É, vamos é eu... bem difícil para entrar lá. Foi uma monstro um de cadeira véio. lá. Nossa, oh, e vocês um... já estavam vindo de turnê ou foi o primeiro lugar que vocês foram? Foi eu, acho que o último. O último? Caralho, é. vocês já estavam fazendo show mesmo assim, da. É, é. E o... essa última agora de E é doido, né? Porque cada. Não tem tipo o um jeito certo de ir. Porque cada pessoa que tá ali no guichê que. Comanda, porque. É um sorteio, né? É, aí estava lá no Portugal, só de um entrar, na fila ali com os caras, né? De viagem 6, trocando ideia, dando risada, conversando com os caras. Tava muito tranquilo, já tinha ido para lá sempre foi tranquilo. E aí o, chamaram o Márcio, que ele foi com a menina dele lá no canto, e o Afonso foi, que ele tava pro lado conversando com o Afonso e o JP e o Alex. Aí o Afonso foi. E aí eu fui depois. Aí o cara chegou e falou: Você não tava com seus amigos aí? Eu falei, tá, vieram comigo, falaram: tá, então por que não passou junto? Falei, eu não sabia que era em grupo trabalho, caralho. <risos> <risos> Nem podia, eu acho que se passasse juntos, né? Daí eu, eu falei, ah, tá bom, eu passo. Você quer que eu passe junto, eu passo. Aí eu fui lá pro outro guichê onde estavam os caras e passei junto com os caras. Caralho, cara. Não, e em Portugal, <laughs> eles são uma delicadeza. <laughs> é, Olha só que cara, é muito, cara, literal, é é muito, muito sua cara. Eles é. são Me muito. Dá bem. Nossa, é. velho. É. Eles são então, muito. Parece que é sempre grosseiro o jeito de falar. Pô, oh, a mulher jogou meu perfume fora em Portugal, mano. Ah. Eu não tinha usado nenhuma vez. Cara, eu, é. Ela eu... falou o caiaque. Não, porque eu fui, eu fui numa lojinha, na, numa loja de perfume na França e aí, eu fazendo graça com a mulher mano, zero francês então eu fiquei fazendo graça com ela na mímica que a mulher dando risada pra caramba fiz uma live no, no Insta e aí eu fui comprar um Invictus, tá ligado? Uhum. <laughs> eu fui comprar um Invictus de 100ml aí ela falou pra amiga dela assim que gostou tanto de mim que ia me dar um presente, e me deu um de 150 ai caralho, já sei <laughs> eu com CML na cabeça, pus na mala de mão. Ah, é. Aí eu tô em Portugal, assim, indo embora. Aí passa no, no raio-x, a mulher abre assim, ó. Não pode. E jogou assim, ah, ó. Porque... Jogou, velho. Aí eu, peraí. Eu tava voltando pro Brasil, <laughs> eu tava mais corajoso. E se eu usar 50. <laughs> peraí. que eu usar 50 agora? Moça, qual é o seu nome? Ela, por que quer saber meu nome? <laughs> Porque no meu país tem um negócio chamado educação. Aí fiquei já puto com ela. Você jogou fora meu perfume, porque eu já tava. Mano, eu tava por aqui que eu já e tinha Você se... pra ela, né? Mano. Falou que no seu país tem um negócio chamado educação. Aí ela falou: de onde você é? Fala, Brasil, ah, vai tomar no seu cu! Mas que eu sou palhaça? Pô, jogou outro perfume, quebrou. Porque eu já tava por aqui de português, porque, mano. Eles são muito chatos. Eu... Já temos o título da Thumb. Os portugueses são muito eu, chatos. Eu levei as canequinhas pra vender. É, vocês de... são as canequinhas. É, lá vem. Ah. E acabaram as canecas. Foi um sucesso. Só que eu ainda tinha uns dias lá. Eu falei, pô, eu vou fazer mais caneca aqui, porque eu tenho a arte e tal. Aí entrei num shopping lá em Portugal. Tinha um português encostado no, num balcão assim, ó. E tinha, sabe a tabela de preço no vidro aqui, ó? E aí eu peguei... Oh, boa tarde, depois não. Eu falei: quanto que a caneca ele bateu assim, ó, no, na tabela? Eu vi 20 euros, né? A caneca. Eu falei: se eu fizer uma 100, fica quanto ele 20 vezes 100? Quanto dá? Tipo assim. Eu é assim, Caraca. mano. Teve Com ele, Não tem jeitinho é, brasileiro, brasileiro é. desconto. Tem é. até acho que o Ventura até fez texto disso, porque teve uma vez lá de lá, no, primeira vez lá de Portugal. Comeu, entrou aquele jeito dele, nada caralho. Ele sempre fala pô, meu irmão, parabéns, muito bom. Ele, aí ele virou pro cara o, do garçom e falou: parabéns. Aí o cara falou, mas não é meu aniversário. <laughs> tipo, os caras é muito literal Eu fui muito comprar um chiclete, mano. É. A mulher foi me dar o troco. Aí ela me deu o troco. 10, 20, 30, tá, Fechou. Ela, não, fechamos às oito. Caramba, mano. Que bosta. Fui tipo, comprar um croissant que era R$1,99. Dei dois, e devolveu um cêntimo, assim, ó. Aí eu falei, não, não, pode ficar ele. Quanto é? Quanto é? Quanto que você pagou? R$1,99. É seu. Tipo, pega esse <laughs> centavo é seu, tá ligado? É muito assim. A gente que é todo <laughs> cheio de porque a gente cheio de graça, é, cheio tá de graça. Louco. A minha esposa vai na padaria se a mulher do caixa falar: a senhora tem dois reais trocado?" Ela nunca vai falar não, não tem ou sim. Não, ela vai falar meu, você não sabe, porque o meu menor, ele mexe nas minhas coisas e começa a contar <laughs> toda é. uma história. É. E lá em Portugal é tipo assim, eu não te perguntei nada. É. Eu só quero saber <laughs> se você tem dois ou não. É. Então eles são muito papo reto, é, né, velho? É, em Portugal, a mulher jogou fora. Aí só que depois que eu esbravejei com ela, veio uma pessoa e falou, ó, pegou o perfume, falou, ó, põe lá no, no correio, tem a máquina do correio, manda pro endereço de algum, de alguém que você conhece e depois despacha de outra forma. Aí me devolveu, eu hum. <laughs> fui na máquina lá. Hum. Ah, mas seria muito bom se fosse no lixo e você jogasse fora. Depois de tudo isso, o cara causou mal um Eu tentei é, passar o um negócio, só que eu não tinha dinheiro trocado, mano. Não consegui trocar com nenhum português, mano. Desgraça, velho. Mas você não tá com os dinheirinhos do dízimo lá da igreja? É amassado que tira do bolso com aquelas malinhas Não. Suadas. não. É já, já tava tudo lavadinho pro Brasil. <risos> <risos> já tinha mandado as E <laughs> <laughs> ah, é, é, é da hora porque rende, né, fazer é. trampo na Europa. falei, mano, Muito se for legal, pra ganhar porra. pouco no Brasil, eu vou ganhar pouco lá. Muito legal, e é legal a experiência, cultural. Da você hora. vê. Que realmente tá atrasado em muita coisa. Pra caramba. Pô, é foda. Muito legal, muito pra legal. Pra caramba. Então, ó, Portugal, fica de olho que eu vou voltar. Inclusive, eu tenho um amigo que tem um estúdio lá pronto. Se você for pra Portugal, avisa também que dá pra você fazer seu podcast lá, uma vou temporada. Vou lá no janeiro. É... Mas nem fudendo, vou lá para fazer podcast. <laughs> Sai fora. Fazer uma temporada, <laughs> mano. Não podcast tem por Portugal.